Amigos telespectadores, queiram aceitar os nossos melhores cumprimentos. Hoje vamos fazer um programa diferente a propósito dos 17 anos da morte de Jonas Savimbi. Vamos ouvir aqui vários depoimentos sobre o líder fundador da UNITA. Jonas Savimbi fundou a UNITA em 1966, morreu em combate no dia 22 de fevereiro de 2002 no Lucuse Moxico. 17 anos depois, como é que está a UNITA? E obviamente vamos ouvir aqui algumas figuras, personalidades da UNITA que estiveram lado a lado com Jonas Savimbi ao longo de vários anos. Vamos igualmente estar aqui a conversa também com dois deputados que representam duas gerações de políticos. De um lado, um jovem deputado da UNITA e do outro lado, um deputado com muita experiência do MPLA, experiência governativa e que hoje está na Assembleia Nacional depois de ter sido eleito nas listas do partido maioritário nas eleições de 2017. Não sai daí, por agora vamos ouvir alguns depoimentos a propósito de Jonas Savimbi. Jonas Savimbi morreu no dia 22 de fevereiro de 2002 em combate no Lucuse Moxico. Ele fundou a UNITA em 1966. Jonas Savimbi, de resto, começou a sua vida política ativa militante na UPA FENELÁ, foi secretário-geral da UPA e depois tornou-se ministro dos Negócios Estrangeiros do GRAI, o governo revolucionário de Angola no exílio, que foi liderado por Alden Roberto e que foi reconhecido pela Organização de Unidade Africana. Eu conheci Jonas Malheiro Savimbi em Kinshasa em 1961, porque depois de eu ser transferido aqui da alfândega de Luanda para a alfândega do posto de espaço do NOC, estive a trabalhar lá como funcionário aduaneiro. Então, depois do 15 de março, em junho, 13 de junho de 1961, tive de abandonar e saltar para o outro lado, para Matadi. Estive na cidade de Matadi, pedindo, perseguiu lá para me convencer para voltar, que não tinha nada a temer e tal. Dali então, tive que, ajudado pelos parentes lá em Matadi, fui para Leopoldville. Leopoldville, a família levou-me para FLEC, naquele tempo era REC, Associação dos Originários da Cabinda, para Cosme. Fui ver aquilo, vi que não estava. Depois já encontrei os outros cabindos que eu conheci no seminário. Todos estavam na UPA naquela altura. Um deles é Alexandre Tati, Tony da Costa Fernanda, Bastos e Bastos, o pai desse Jean-Claude, que estavam lá. E depois encontrei lá o Rosário Neto, também que trabalhava, já conhecia aqui em Angola. Foi antigo seminarista. Então, pronto, dali encontro-me lá com o Savimbi como secretário-geral da UPA. Então, nós, como militantes, íamos trabalhando aquilo que nos dava, fui conhecendo, e depois simpatizamos. Ele, como era jovem, e nós também, pronto, e ele tinha uma forma própria de cativar as pessoas. E pronto, me simpatizei com ele e então, quando foi, nos conhecemos em 61, já em Kinshasa. Por isso que toda a minha geração, que dizem que são do MPLA, que passaram por Kinshasa, passaram para o FNLA, incluindo o presidente Eduardo Santos, foi recebido pelo velho Pinocchi, que é o pai de João Pinocchi, que esteve aqui. Depois dali, quando o MPLA abre o escritório em Kinshasa, é quando eles vão e entram do FNLA, passam para o MPLA. Incluindo o próprio Aníbal de Melo, estava a trabalhar no escritório da UPA, quando eu cheguei lá. Então, numa manhã, quando nós vamos para o escritório, encontramos o escritório da UPA vazio, todos eles, o Aníbal de Melo, e
e outro também, Domingo da Silva, todos foram para o MPLA. Portanto, depois começamos a ter simpatia, eu conheço Ernesto Mulato, encontrei lá o Ernesto Mulato, todo esse. Então, tínhamos, como jovens, tínhamos grande simpatia, eu, o Ernesto Mulato, Tony da Costa Fernando, Domingos Angó, depois incluindo também o indivíduo, depois é que veio o Jorge Valentim. Nós encontramos lá todos. Então, naquela coisa, criou-se depois a junção entre a FNLA, entre a UPA e PDA, que era o PDA, era a primeira aliança dos Bazombos, que passou para a PDA, Partido Democrático Angolano. Então, esses dois partidos, então, com Savimbi e tudo, conseguem fazer a coisa FNLA, Frente de Libertação da Angola. Eu parti para o Congo Belga naquela altura, em 50, em 60, em 60, novembro de 60. Então, partimos em novembro, logo no princípio de novembro, e chegamos a Congo Leopoldo, naquela altura, então, dia 18 de novembro de 1960. E fui diretamente ao bureau da UPA, que levava uma carta, mas também já tinha lá a minha irmã, que já vivia lá há muitos anos. Fui à casa da minha irmã, onde eu fiquei, mas levei a carta à direção da UPA. E dali fui enquadrado a ficar lá com outros jovens na UPA. Outros jovens na UPA. Na altura, o velho Olno Roberto não estava, estava o velho Borralho, é que estava em Kinshasa, o velho Pinóquio Eduardo, estava em Matadi, o Barjo Nekaka estava em Kinshasa na altura, e como ele foi, trabalhava na Negueira, trabalhava e à tardinha aparecia para a UPA ver o que há, que não há. Então foi assim que, quando o Aldo Roberto regressa, então fui apresentado, já tinha encontrado outros jovens que já estavam lá também no Congo, e ficamos integrados na UPA. Então, quando, em 1961, o Dr. Savimbi visita pela primeira vez o Congo Leopoldville, já quando foi convencido pelo presidente Jomo Kenyatta para se juntar à UPA, porque ele estava hesitante de fazer parte da UPA, porque pronto, tinha conotação, ou era reacionário, ou o Olno Roberto não era muito progressista, essas expressões de ismos. E então os jovens, já habituados com as revoluções mundiais naquela altura, então estavam mais ansiosos naqueles verbos da esquerda. E então notava-se que o Holden não estava muito bem assim por ali. E então estava hesitante. Mas no encontro com o velho Musé Kenyatta, introduzido pelo Jomo, pelo Tom Boia, que era um jovem sindicalista, que já era ministro naquela altura, então ele aceitou de participar, porque o Jomo Kenyatta dizia, seja qual forem as fraquezas que a UPA tinha, mas que para ele, Kenyatta, a UPA representava mais o espírito africano. Então que você devia apoiar a organização para então ter uma estrutura que possa funcionar, mas para a independência do vosso país. Então foi assim que ela aceita, e em 61, então vem a Kinshasa. Foi quando nós fizemos pela primeira vez o encontro com o jovem, então estudante em Lausanne, Jonas Maliro Savimbi. Bom, nós vimos pelas conversas, pela forma que falava, pelo dinamismo, então entusiasmou muitos jovens. E foi a partir daí que nós continuamos a dar o nosso contributo na UPA, já com ele parte da UPA. Não tardou, então fez dele secretário-geral da UPA,
ia à Suíça e voltava, às vezes viajava com o olho para os Estados Unidos, até que em 1962, então, ele faz o maior papel para convencer o Aliazó, que na altura tinha se transformado em PDA, para então fazerem a fusão com a UPA e formarem então a Frente de Libertação de Angola. Frente essa que, meses mais tarde, se transformou em também para um governo revolucionário no exílio, então o GRAE, em que então, o Dr. Savimbi depois foi o ministro de Relações Exteriores, do qual fez um grande trabalho para fazer reconhecer o governo. Então participa também na Organização da Unidade Africana pela UPA. A UPA tinha ganho uma projeção. Então, o Dr. Savimbi, em 1963, então, participa com outros movimentos de libertação da África. Então, parte para passarem a mensagem dos movimentos de libertação à nova organização africana, que era a Organização da Unidade Africana. Foi no mesmo ano, 65, em fevereiro, Peter Nanyemba diz-me que ficas até que apareça alguém. Fiquei em Dar es Salaam. Depois fui para Congo. Congo era o campo de refugiados de toda a África Austral, na altura. Esteve lá homem do PGC, homem da Frelimo, homem da ZANU, homem da ZAPO, homem da ENC, homem da PAC, homem da SUAPO. Tivemos lá muita gente. E, então, encontrei-me com o Dr. Savimbi. Em fevereiro, Peter Nanyemba mandou-me um telegrama dizendo que eu devia vir rapidamente entrar em Salaam para o acabar de chegar naquela cidade, o Internacional. O Internacional era o nome, era o cunha do Dr. Savimbi. E parti para lá, até em Dar es Salaam. Então, apresentei-me ao Dr. Savimbi. O Dr. Savimbi começou a falar para mim. A conversa foi de 8 horas. Não foi nada fácil. E o Dr. Savimbi disse que tinha ideia clara de citar uma luta que visa a libertação do povo angolano. Mas, para tal, é preciso falar com os jovens angolanos, o que, eles pensam. Aqui no exterior, chegando aqui, o que, eles querem, agora, os jovens angolanos, chegando no exterior, o que, eles querem, o que, eles pensam. Então foi uma conversa longa. Depois o Dr. Savimbi convenceu-me em segui-lo. Não havia UNITA na altura. Era só o grupo, portanto, da SUAPO. E fomos mobilizados para irmos para Cuba. O Dr. Savimbi falava muito bem do Che Guevara. Falava bem do Fidel de Castro. Falava bem do Raul de Castro, falava bem de todos os freedom fighters de Cuba que lutaram pela libertação daquele país. Então, o Dr. Savimbi começou-nos que nós iríamos para Cuba, treinando na Cuba. O Dr. Savimbi depois parte para Lusaka, mobilizar os outros. Os outros mobilizados depois vieram para Dar es Salaam. E é assim que construímos um grupo de 8 pessoas e partimos para a China. É só nesta partida para a China que nós todos sabemos que, afinal de contas, não vamos para Cuba, vamos para a República Popular da China. Então, foi neste encontro que eu conheci em pessoa o Dr. Savimbi. E ele também me conheceu.
E convenceu-me, porque o doutor Savimbi falava para as pessoas, convencendo as pessoas. Não falava para a pessoa sem convencer. Não. E foi assim que entrei na UPA. A OOA, fundada 25 de maio de 1963, decidia pelo reconhecimento do GREI, governo revolucionário de Angola no exílio, liderado por Alden Roberto. Jonas Savimbi é escolhido para ser o ministro dos negócios estrangeiros deste governo. Zaupuna fala do GREI. Então, há a criação do GREI, que é o governo de Angola no exílio. É desse governo onde o falecido Cônego Manuel das Neves, como vice-presidente, honorário, não é? daquela governo, e o Jonas Savimbi passa a ser o secretário, o ministro das Relações Exteriores. E fez uma campanha, tanto na OOA, em toda parte, até o reconhecimento da UPA, FNLA, do GRAE, pela Unidade Africana, incluindo a República Popular da China. Então, mas depois de muito trabalho, então, o Holden chega no fim e diz, sabe, você está a ter, pela sua popularidade e tudo, é melhor você descansar, deixar um bocado, promover o João Pinoco para levar avante a campanha de diplomática do GRAE. Então, começou a ver assim, mal-estar, depois estava lá também o Dr. Leuca, não sei se já ouviu falar, o Dr. Leuca e todos lá estivemos, com o Alexandre Tata, essa coisa toda. Depois, naquela coisa, começamos a ver que nós, havia diferenciação para os que vinham de Angola, de expressão portuguesa, em relação aos que tinham crescido no Congo. Então, eles diziam que eram mais inteligentes do que nós, mesmo formados pelos portugueses, éramos praticamente burros. É, havia essa discriminação. E assim, fomos andando, aguentamos, mas a um dado momento depois houve ruptura. E eu, nessa altura, José Ndele, José Assunção Ndele, Tony da Costa Fernando, José Bastos e Domingos Angó e outros foram para a Suíça como estudante. Então, neste mulato, mas o Sangumbi e outros foram para a América, como estudante da parte da FNLA, da UPA. E então, eu, o António Simão da Silva e o Velejo fomos para a Tunísia, para a Escola de Agricultura onde estávamos a estudar. Então, dali começou a ver que não, que a FNLA estava a fracassar, as coisas não estavam a correr bem, então começamos a ser mobilizados pelo João Pinoco, pelo Savimbi. E é dali que nós começamos a militar. Savimbi, então, abandona, faz da sua demissão da OOA, do secretário-geral e como ministro das Relações Exteriores do GRAE. E é apoiado pelo Nasser, fica no Cairo, começa a organizar, então vai para Lusaka. Lusaka ali organiza as pessoas e tudo, e íamos tendo relações, não? Iam nos mandando a documentação para os estudantes que eram simpatizantes do Savimbi. Daí continuamos, então, Tony da Costa, como estava na Suíça, e um deles é que iam me contactando para dizer como é que estava a coisa, que estava bem, que já se recursou o pessoal para ir para a China, e aguentamos. Dali, mas nessa conferência no Cairo, Marcelino dos Santos diz que tem, Jonas Savimbi tem lá um encontro também com os dirigentes do MPLA. Teve, sim. Teve encontro com o dirigente do MPLA, e depois disso, ele vai, quando vai para quando foge da FNLA, vai para Brazzaville, onde estava já o MPLA. Então, ele... Mas há comentários de que Jonas Savimbi, há informações que Jonas Savimbi pertenceu também ao MPLA. Mas militou ou não no MPLA? Não militou. Ele chegou lá e disse que, para estar de acordo, mas era a maneira de poder recrutar os elementos dele para poder mandar para treinar para a China. Foi assim que ele recrutou muita gente, que depois, até foi a Ponta Negra, o MPLA lhe apoiou ir para a Ponta Negra, onde ele foi recrutar alguns cabines ali, que vieram depois chamados, enviados para a China.
e depois mesmo a Mangola. A Mangola foi o primeiro panfleto que ele fez na margem de criação da UNITA. Então, mas quem bateu o documento da Mangola foi aqui o Vunda. Pensando que bem, aquilo é para, ele disse que era uma forma de mobilizar os angolanos para virem em massa para o MPLA. Mas não, não era. Era uma nobra, um apoio que ele precisava, porque em Brazzaville não conhecia ninguém, então ficou ali como militante do MPLA, mas estava a mobilizar para fazer a sua coisa. Tanto mais que o primeiro panfleto dele, a Mangola, que ele escreveu para fazer a sua campanha política, foi batido no escritório do MPLA, e quem bateu, um deles é o Vunda. Se você conversar com o general Vunda, ele vai dizer que foi ele que bateu aquele documento. E a operação para chegar a Alvoro? Alvoro, os três líderes, Agostinho Neto, Jonas Savimbi e Helder Roberto, vão ao encontro das autoridades portuguesas, já tinha havido o golpe de Estado em Portugal, mas saem deste encontro patrocinado por Jomo Kenyatta e chegam unidos ao Alvoro. Sim. Como é que Savimbi, digamos, interage com Agostinho Neto e Helder Roberto? Ele interage-se bem, e sobretudo com Agostinho Neto. O Savimbi interage-se bem com eles, não é? Para criar aquela unidade. Então, quando, por exemplo, para ir para Alvoro, todo na delegação da UNITA, eu que fiquei como secretário-geral para controlar o partido e as Forças Armadas. Eu não fiz parte do Alvoro. Fiquei aqui no interior, então eles foram para Alvoro. E dali, como já estavam unidos a partir do Código pelo Mombasa, foram para Alvoro e ali negociaram e estabeleceram a independência da Angola em 11 de novembro de 1975. Então, regressados, então, com aquele luto dos movimentos. O MPLA veio, depois veio também a FNLA, depois veio também a UNITA. A primeira delegação da UNITA que veio a Luanda para tomar ali na tomada de posse do governo de transição foi dirigido por mim. Eu vim como secretário-geral, sabia me escolher, para você vai dirigir a delegação. Eu que vim cá na tomada de posse do governo de transição. E é 31 de janeiro? Sim, 31 de janeiro. Vim ali, então, como primeiro-ministro. Primeira coisa, então, eram uns três alternados, não é? Primeiro, era rotativo. Primeiro foi o João Pinoco, que é da FNLA. Depois veio o MPLA, Lobo de Nascimento. Depois do Lobo de Nascimento veio o Assunção, Alberto Assunção dele. Eu conheci o Dr. Savimbi em 1975, ainda era jovem, na altura quando partimos para Jamba. Para Jamba não, para o Moxico, para o Massive, nós partimos do Ambo, eu mais o meu irmão, o João, partimos, na esperança de que iríamos dar a nossa contribuição para aquilo que eram os objetivos da UNITA. Portanto, os partidos políticos tinham os seus ideais, que eu ainda me lembro, no Ambo foram distribuídos para todos os angolanos, portanto a UNITA, a FNLA e o MPLA tinham os seus ideais, e nós optámos pela UNITA, sem saber que iríamos entrar num conflito que levaria décadas. Portanto, éramos jovens, vivendo uma fase, enfim, de um certo romantismo em termos de ideias revolucionárias naquela altura, mas as coisas depois complicaram-se. O país entrou num conflito que se arrastou por muito tempo, já no contexto da Guerra Fria. Foi nesta fase inicial que eu conheci o Dr. Savimbi, e em janeiro de 1975, nós fomos para Massive, para o Moxico, em finais de 1974. Em 1975 eu parti para Tanzânia, integrando um grupo de 15 cadetes, porque o presidente Nyerere, naquela altura, tinha atribuído aos movimentos de libertação nacional bolsas para a formação superior militar.
Nós, integrando um grupo de 15 jovens da UNITA, fomos enviados para Munduli, que é uma espécie de uma academia militar, em Arusha, Tanzânia. E ficamos ali até outubro de 1975, e com o agravamento da situação militar em Angola, o presidente Nyerere decidira na altura que nós devíamos então regressar para Luanda, porque havia um forcing das forças cubanas em Angola. E ele pensou que já não haveria necessidade de irmos ao encontro da nossa direção, mas virmos para Luanda. Só que conseguimos fugir da Tanzânia, passando pela Zâmbia. E chegados à Zâmbia, nós tínhamos pequenos aviões de um amigo nosso, que era o Tony Roland, que era um britânico empresário, que era amigo da UNITA, muito próximo de Kenneth Kaunda. Cedeu-nos o avião, era um pequeno avião a jato, e partimos para Silva Porto, Bié. Chegados a Silva Porto, eu fui integrado no comando da Frente Leste, onde estava, na altura, o comandante Chiwale, que era o comandante da Frente Leste. E, enfim, este processo foi decorrendo até o fim da Guerra Civil. José Samuel Chiwale foi companheiro de armas de Jonas Savimbi, mas antes conheceu a SWAP da Namíbia. Chiwale revela hoje que viu pela primeira vez o fundador da UNITA em 1965, em Dar es Salaam, Tanzânia. No auge da Guerra Fria e com o conflito a intensificar-se em Angola, Ronald Reagan, o republicano que rendera Jimmy Carter na Casa Branca, recebia em 1985 o líder da UNITA, Jonas Savimbi. Penso que a importância é grande do ponto de vista da história, porque os primeiros anos da nossa resistência foram muito difíceis, porque havia no Congresso americano o que se chamava da Emenda Clark, que proibia o governo americano de dar ajuda a qualquer força política, sobretudo em Angola, que quisesse lutar de armas na mão, enfim, pelos ideais que acreditava. Portanto, foi a partir da resistência que nós fizemos, com muitas dificuldades, porque eu me lembro, fui partícipe deste processo, que 5 anos depois a administração da altura americana reconhece a nossa existência em Angola como uma força que estava ali para parar o comunismo. Era assim que era vista naquela altura a nossa resistência, isto já no contexto da Guerra Fria. De facto, nós estávamos a consolidar um espaço importante, que tinha Jamba como capital provisória naquela altura, se bem que prevaleceu sempre a ideia de se manter Angola como país unitário, nunca foi vontade política da UNITA a balcanização, isto ficou muito claro nos pronunciamentos que fomos fazendo, mas Angola, a Jamba, transformou-se no pivô da nossa diplomacia e servia como capital, portanto, provisória no território angolano. E esta viagem tem assim esta importância, porque depois abriu portas para a UNITA, ganhamos um estatuto grande em termos de diplomacia internacional, o que depois facilitou, portanto, a divulgação das nossas imagens, das nossas mensagens, queria dizer, no resto do mundo. Nós fomos recebidos nos Estados Unidos de uma forma apoteosa, que muitos países africanos... Esteve nesse encontro com Reagan. Com Ronald Reagan. Reagan. Como é que foi este encontro? Não, podemos. Nós fomos lá. Primeiro, o avião levou-nos, um avião sul-africano, levou-nos, depois de sair da Jamba para a África do Sul. A África do Sul, fomos a Abidjan. Da Abidjan, então, arrancamos para os Estados Unidos. Já no Gulf Stream, da Costa do Marfim. Chegamos lá, recebemos e tal, pronto. Disse que amanhã. Epa, mas o americano pode fazer no último momento dizer que não. Mas lá, com que preparámos-nos tudo, eu disse, os americanos não gostam de falar muito. Então, nós vamos pedir o essencial. O que é que nos faz falta hoje? É o Stinger, para bater os aviões. E o TOW, para destruir os tanques. Se ele nos der essas duas coisas, a solução está feita. Tá, pronto, fomos lá, entramos na Casa Branca, mas não estávamos a acreditar.
Estamos na Casa Branca, entramos, depois quem vem é o Bush pai, é, o Bush que era vice-presidente. Pai, ele é vice-presidente. Bush pai nos recebe e tal, está muito bem. Sim, senhor, o presidente está preparado para vos receber, mas, entretanto, vou-vos explicar os presidentes americanos. Naquela sala onde estavam todas as fotografias dos presidentes. Está começando a explicar cada presidente, quando é que foi, como é que foi. É. Quando acabou, lá vinha uma senhora, Mr. Presidente, Savimbi, Presidente is waiting. Porque diz, Savimbi, o presidente está à vossa espera. Pronto, vamos. Logo chegamos lá, ele deu-lhe a mão, abraçaram-se, e depois sejam bem-vindos os heróis, os sobreviventes de Lomba, da Batalha de Lomba. Quando houve aquela batalha, valente de Lomba. Dizem bem que depois souberam que nós tínhamos levado melhor. Então, pronto, sejam bem-vindos os heróis da Batalha de Lomba. Então, fomos ali, recebeu, depois o Savimbi apresentou. Apresentou eu como secretário-geral, coisa. Depois apresentou o Tony como de Relação Exterior. Depois apresentou o Stundo como representante da UNITA nos Estados Unidos. Então, dali, depois, recebe aquilo. Primeiro, conversou assim, depois a imprensa entrou, tiraram fotografia, aquilo, passaram debaixo das pernas e tudo. Pá. Pondo lá, acabando de tirar, agora saiam. Saíram todos e ficamos só nós. Então, diz que sejam bem-vindos, sintam-se à vontade, América e tal, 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 tal. E aí é que é o reforço do financiamento americano à UNITA, depois Sim. deste encontro com... Depois desse encontro. Com Ronaldo. Depois desse encontro, o Savimbi então responde. Muito obrigado, Sr. Presidente, por nos ter recebido, e nós sentimos bem aqui. Agora, quanto àquilo que está a dizer, que é que eu preciso, eu, como estou a lutar, se me der armas, vou receber. Se me der munições, vou receber. Se me der fardamento, vou receber. Se me der medicamento, vou receber. Mas não é isso que eu quero, Sr. Presidente. Então, o que é que você quer, então? Se é essa coisa, mas então, diga, o que é que você quer? Então, o presidente Savimbi pensou um bocado e disse, bem, Sr. Presidente, o que eu quero é o Stinger e o Tô. Quando ele falou Stinger, o queixo que era lá da CIA levantou-se. Pôs-se mesmo assim de pé. Parece que alguém lhe fez levantar-se, levantou-se, depois assentou outra vez. Depois o presidente Reagan olhou assim para os seus colegas e tal. Pronto. Ele quer Stinger, entrega-lhe Stinger e o Tô. Pronto, acabou. Ponto final. Ah, o que se disse que não? Essa arma nunca se deu a ninguém. O Marrocos é nosso aliado. A Arábia Saudita é nosso aliado. Tem nos pedido, nunca demos a ninguém. Não. Quando Savimbi pediu, está nessa circunstância, entregaram todo. E o Stinger. Está pronto. Dali arrancamos. Depois de acabar aquilo, muitos jornalistas fora. Havia mais de 400 e tal jornalistas. Então, depois da entrevista e tudo, mas os países africanos vieram à Nigéria e tudo, queriam contactar o Savimbi, mas não o deixaram. Nenhum embaixador foi autorizado para vir só encostar onde estava o Savimbi. Então, depois ali acabamos, então, viemos a Nova York, conferência de imprensa, fomos a Marrocos, dissemos que a viagem correu bem, deram-nos a arma, coisa, o Stinger e tudo, oh, foram enganados. Eu já tenho pedido, o americano nunca me deu. Lá ficamos coisa. Então, viemos, aterramos na África do Sul, em Pretória. Na conferência, todos vieram, os generais, todos, o membro do governo, Savimbi fez a conferência de imprensa da viagem, os ganhos que ele tinha. Pá, chegou ali, pá, pronto. Disse que bem, pá, o problema, conseguimos isso. O que é? Não, vocês foram enganados. O americano, essa arma não dá a ninguém. Então, pronto. Nós ficamos um bocadinho assim, mas, pá, arrancaram para a Jamba. Já estava lá 50 mil pessoas na Jamba à espera dessa viagem. Então, sabemos o que é que vamos dizer. Disse, vamos dizer mesmo aquilo que nos prometeram. Se não recebermos, temos que explicar. Agora, ir também dizer que a viagem não conseguimos, não sei, não dá. Então, depois arrancamos, fomos, chegamos à Jamba, explicamos que pá, houve sucesso assim. Pronto. Então, esperamos uma semana nada, um mês nada. Então, só me dizem, pá, esses gajos são imperialistas, nos enganaram mesmo. Não vemos absolutamente nada. Então, no mês seguinte, o CIA que estava lá, porque tinha lá um agente na Jamba que comunicava duas vezes, de manhã e à tarde, com a Casa Branca. Então,
ele, coisa, manda nos chamar. Savimbi, então, chama-nos ali para o americano, mandou chamar, mas eu não vou, você vai lá, pun. Você vai lá, diz que eu não estou aqui, na jamba. Bom, fui lá, disse, bem, o presidente não está, está fora da jamba, está numa outra posição no interior, e tal, bem, então, vim cá só para vos dizer que hoje estão chegando, o avião que chegou hoje traz 50 Stinger. E 10 simuladores para treinar e os instrutores. Portanto, eles já nos tinham avisado, nós já tínhamos preparado o grupo. Estava preparado o grupo, mandamos para tal sítio, logo. E dizem, bem, você Puna tem que ir ver se é verdade. Então fui lá, esperamos 5 minutos, o avião à terra. Então, quando fomos ver, estava vendo 50 Stinger. Mas 4 meses antes das eleições gerais, as primeiras realizadas no nosso país, Angola conhecia a visita do Papa João Paulo II. José Eduardo dos Santos, fazendo as honras da casa, apresentava ao Santo Padre as figuras políticas da oposição que iriam disputar as primeiras eleições gerais e multipartidárias na pátria de Neto. Setembro de 1992. Dois dias históricos. Realizavam-se as primeiras eleições gerais e multipartidárias na Pátria Independente, fundada por Agostinho Neto, no dia 11 de novembro de 1975. Jonas Savimbi era a expressão maior da oposição ao governo do MPLA, liderado por José Eduardo dos Santos. O MPLA vence por vontade do povo. Nas presidenciais, Savimbi também não ganha, mas a segunda volta não se realiza entre os dois homens que haviam assinado a paz em Bicesse, no dia 31 de maio de 1991. Savimbi decidira partir para uma nova guerra, de graves consequências para o povo angolano. Na sua opinião, quais foram os erros cometidos por Jonas Savimbi depois das eleições de 92? Bem, os erros que o presidente Savimbi teria cometido é daquela sondagem toda que lhe davam como vitorioso. Então, aquilo começou a lhe empolgar um bocado. E depois, o entourage começou quase a pôr de lado os antigos companheiros. Esse antigo companheiro então, começou a fazer coisas que já não tinha aquela coisa de concertação. Porque sabíamos sempre que houvesse alguma coisa, reunião, convocava, discutisse aquilo que concordasse, íamos coisas. Mas depois começamos a ver a implementação de certas coisas sem mais decisão do consenso, não é? Bem, depois, isso foi um erro. Bem, depois então, aquela coisa da morte do Tito e de coisa, de querer me endossar, que eu devia assumir. Eu disse ao presidente Savimbi, é melhor dizer que foi morreram pelo erro da segurança. Ele disse que não, segurança não, o americano vai aceitar se for você. Como meu companheiro, segundo homem, você não tem receio, porque pela sondagem eu vou ganhar as eleições. Então você não tem nada a temer. Eu vi aquilo, pá, não podia, comecei a pensar internamente, vou ficar mal, e internacionalmente também. Então, mas uma coisa que eu não participei, nem de perto, nem de longe, não participei na morte, nem me disseram nada. Só depois da morte, 3 dias depois é que me manda para ir verificar se estavam mortos. Então, eu vou lá verificar, eles desenterram os corpos, vou verificar se são eles mesmo os corpos, fui dizer, pá, são mesmo. Você viu mesmo bem? Sim, vim bem. Pronto, então, epá, fique mais descansado porque os mortos não falam. Portanto, aquele azáfamo de que vai ganhar e o apoio que tinha, a tropa também ela tinha, o exército de coisa, pá. O exército que... Sem os cubanos, não sei se os papas aguentariam. Então, 85 mil homens. Quando eu saí de lá, abandonei, o Savimbi tinha 85 mil homens.
composto de unidades regulares, semi-regulares, e comandos e grupos de coisas, de guerrilha dispersa. Tem muita gente. Portanto, foi assim que realmente, quando lhe dão o posto... Essas mortes custaram a imagem do Jonas Savimbi junto dos Estados Unidos, da Casa Branca. É? Digo, essas mortes de Tito Xingunge... Ah, isso é que lixaram tudo.